Precisa pela falta sempre. Eu falei sobre amor, objetivo, falei sobre decisões, que são os caminhos que vão te levar a alcançar o seu objetivo de maneira mais rápida ou de maneira mais demorada, ou às vezes nunca alcançar. Mas o conselho que eu dou sempre é: decida-se sempre pelo que falta. Isso vem aqui na minha memória, vem aqui no meu consciente. Eu estou em todas as minhas decisões, tá? Toda vez que eu vou tomar uma decisão que é importante, eu sempre me lembro dessa frase. Por quê? Porque decidir pelo que falta é o que há de bom. Se eu fizer a mesma coisa que a maioria está fazendo, se eu abrir o mesmo tipo de negócio que a maioria está abrindo, eu vou competir por preço e vou levar um ferro. Eu devo decidir pelo que falta, pelo que ainda não é popular, mas que vai chegar a ser. A falta que gera o crescimento, inclusive no seu dinheiro. Fique esperto, pense sempre a respeito do que eu acabei de falar. Muito obrigado, bom dia.